Salve galera, bem-vindo de volta ao nosso detonado de Final Fantasy 13 e 2. Deixa eu pegar meu potion aqui. Potion. Galera, vocês devem estar estranhando de eu estar pegando a recompensa dos Live Digs aqui ruim, né? É porque assim. Pera aí. Cutscene. I'm going to take this artifact and open that gate. But you still don't trust me, do you? I can see it in your eyes. If there's anything you're wondering about or don't believe, just ask and I'll try to explain. Well, there is one thing. What is it you want exactly? A future that has people in it. I lived at the end of days. I was the very last child to be born. As I grew up, everyone I knew died, one by one, until eventually it was just me. All their dreams fell on my shoulders. I was their last hope. It was too much, so I left. Sure. Maybe I couldn't go home again. Maybe I couldn't make everyone happy. But at the very least, I could rebuild a future where everyone could survive. So I went through the gate. I wasn't thinking very clearly then. I had a dream, but I didn't think it all out. I didn't know what it really meant. But once I got here and saw how you and your friends live in this village, I knew my dream could come true. In Valhalla, your sister gave me a chance. She gave me hope. The future can be changed. That's what she told me, and I believe her. I understand. Thank you, Noel. Thank you for telling me that. O coin é tão bonito. You want to take a moment to say goodbye before we leave? Tá, você tem algum balanço de conversa agora? Tem não? Beleza. Então bora continuar aqui, galera. Deixa eu explicar pra vocês. Vocês devem ter visto que nos últimos dois vídeos eu andei upando os dois. Ele adquiri pontos e foi o primeiro que fez, certo? Beleza. Deixa eu pegar a missão com ela. Did you see a medical kit lying around anywhere? E no Final Fantasy 13 2, com diferença do Final Fantasy 13, nós temos mais muitas, muitas missões. No Final Fantasy 13, a gente sentiu falta disso. E só mais adiante no jogo que a gente conseguiu uma quantia. Uma coisa engraçada é que no Final Fantasy 13 2, a gente pega desde o começo do jogo as missões para fazer, são um total de 160 fragmentos, uma boa parte deles é feita com missões. E vamos que vamos. Missões é legal fazer missões. Assim galera, o que eu tava falando para vocês. Eu basicamente upei, né, o primeiro level do Clarion dele, upando nos últimos dois vídeos. O que tem de diferente dessa gravaçãozinha aqui, desse vídeo aqui, para os outros dois anteriores? Se eu te falar que eles estão literalmente mais fracos. Literalmente mesmo. O critério não foi nem um pouco mexido, certo? Eles basicamente só mataram um lobo porque ele me atacou primeiro. Os boys, correto, que aparece. E não consegui fugir do lobinho. Engraçado, ele tava fora da barra. Beleza. Nós também perdemos todos os life triggers que tinha no caminho até aqui. Certo? Por quê? Teve um pequeno problema no meu gerenciador, em que ele tava dando um erro em que eu não tava conseguindo salvar arquivos. Aí por causa disso,
Eu perdi por 6 vezes o terceiro vídeo. Aí por causa disso, uma limpeza dramática. Limpei peça por peça dentro da minha CPU. Certo? Limpei peça por peça. Eu carreguei o Windows. Eu fiz essa limpeza de arquivos. Deletei tudo que era necessidade. Meu PC tá literalmente limpo. Fiz a verificação, ele não encontrou nenhum erro. Dei uma volta por todo o sistema do PC e não encontrei nada. Eu fiz basicamente duas gravações para poder testar se estava salvando, como que estava o áudio do jogo, como que estava a minha voz. Por nada, mesmo colocando no mudo o jogo, o gravador ele vai captar o som do jogo, certo? Eu não consegui abaixar. Do programa de captação, ele não gerencia volume, então por ele também não dá pra baixar. E eu não fiz aquele sistema em que eu separo os áudios básicos, né? Beleza, se por acaso tiver muito, mas muito ruim a minha voz, o áudio do jogo, comentem, galera. Se tiver ruim, comentem. É com os comentários de vocês que eu vou poder fazer com que essa série fique legal ao ponto que vocês gostem. Amigos, companheiros, camaradas, as gerações futuras que algum dia chegarão a ver esse vídeo poderão dar interesse em jogar Final Fantasy XIII 2. E como eu pretendo fazer um detonado 100% para que qualquer um consiga adquirir tudo no jogo, e se por acaso você seguir em inglês, você vai acabar platinando. Os comentários de vocês serão muito úteis. Muito mesmo. Muito obrigado, galera. E como vocês estão vendo, nós vamos matar ele com 2 staggers. Por quê? Devido a eu não ter upado o série, eles não têm força suficiente para matar ele em staggers, certo? O Final Fantasy 13, assim como o 32, ele não é um jogo para você fazer anyway, correndo. Por quê? Você precisa elevar certas magias, adquirir certas habilidades, fortalecer seus personagens para poder seguir com o jogo. O Final Fantasy 13 em específico, a versão primária desse Final Fantasy, sim, e ele é como você até zerar o jogo sem mexer com critério, certo? Nesse aqui também tem, só que muitas pessoas que não têm conhecimento com o jogo sofreria muito para poder completar o jogo, certo? Então, eu tinha deixado um recado que eu tinha dado e que basicamente não foi captado. É o seguinte: jogando Final Fantasy, não importa a versão do Final Fantasy que você jogue, se perca, ande, veja, analise, lute com inimigos. Quanto mais inimigos você mata num Final Fantasy, mais forte você fica. E tecnicamente, isso facilitaria muito para você adquirir certas coisas, correto? Vamos lá entregar a missão para aquela menina? Uma coisa que eu queria muito mesmo, isso é de coração, eu, Walter de Lúcio falando, eu queria muito mesmo
era trazer para vocês vídeos de qualidade, gameplays legais, algo que faça com que vocês gostem. Tem jogos de Final Fantasy, tem histórias maravilhosas. Assim, galera, eu vou fazer a gameplay desse jogo do começo ao fim. Nem que eu tenha que resetar o game salvo várias e várias e várias vezes. Só para vocês terem ideia, essa parte aqui de eu entregando a missão para essa galeria já foi feito 9 vezes. E enquanto eu não tiver um videozinho de qualidade, eu não vou postar no YouTube. Amigos, eu prezo muito o companheirismo de cada um, prezo bastante a amizade. Obrigado a todo mundo que está acompanhando. É nóis. It's funny how you get attached to these things. I'm sorry it's not much of a reward, but here. Ever seen a rock like this? I found it just over there. Do me a favor and try not to get yourselves hurt. I've got enough patients already. There aren't many people who like to play nurse around here. Adquirimos nosso primeiro fragmento à base de missões. Vamos voltar lá para aquele portal lindo. Adentrar nele dessa vez. Com sorte, a gente vai ficar por lá. Conforme vocês estão vendo, meu mapa está 100%. Eu estou com 4K menos de dinheiro que eu estava na outra gravação, mas tudo bem. Gente, ande, explore, completem os mapas. Não fique sem completar os mapas, tá? Deixe cada pedacinho de cada mapa, de cada área completa. Porque no futuro nós vamos precisar pegar vários fragmentos em relação aos mapas. Então, se eu não me engano, 13 áreas no jogo, não demora muito completar o mapa, é bem diversificado fazer isso. Tem Chocobos, basta ter XL Greens. Vocês verão, é tranquilo, fácil e agradável. Galera, vamos aqui curtir a cutscene e depois voltamos. É nóis. Are you sure you're ready? You know, once we go through, there might be no coming back. Yes, I'm ready to go. It's not a dream. Então, pronto. I know my sister is alive out there. I'm sorry I doubted you. Of all people, I should know how bad it can make you feel when no one believes what you say. Snow put all his trust in me. Now it's my turn to do the same for you. I've made up my mind. You and I. We go together. I won't let you down. We'll find Valhalla, I promise. So, not gonna say goodbye? There's no need. We already have, sort of. Lightning's knife. It's been sharpened and cleaned. Hey, shut up. Well, you did that. Hey, shut up. Look, my pendant has a brand new chain. Okay. And Snow was purring like a kitten. Someone gave him a good brushing. Hey. Why don't you guys go fess up? Go on. You too. Hey, Sarah. I figured no way you're leaving the pendant behind. So I made a chain, you know, so you wouldn't lose it. If Lightning is alive out there, wouldn't want her getting mad over a poorly maintained weapon, you know her. If you leave, someone's gotta pick up the slack looking after Snow, so I volunteered myself. No,
Thanks, guys. It's time for me to go. I don't know what's waiting out there in the future between worlds, but I want to see lightning so much. If there's any chance at all, I want to take it. You can go, but you have to come back in one piece. Promise? I promise. If I believe, maybe a miracle will happen. The future won't change until you make the first step. You know what you're doing, right? Well, I can't say that I do. This is the first time I've opened a gate myself. Guess we'll just have to find out. Hey, what about Sarah? I'll protect her. I promise you, I vow never to let her come to harm. Trust me. Godot. For Sarah's sake. But... like the future starts now. Sarah, you set out on your journey for my sake. You believed in a promise. You believed in a future you could not see. I will keep fighting here, at the end of the world. I know you will come. I believe in you. Sarah. This place is incredible. It's the Historia Crux. The crossroads of the time continuum. So this is how you were able to travel backwards from the future? Right. Just floated through this nowhere space. And now it's your turn. Chegamos no Story Crux, né, galera? Basicamente, você pode ver que temos ali um minimapazinho acima, em que mostra vários pontos cinza, são todos os portais que iremos acessar durante a gameplay. Blast as Ruins 5F, nosso próximo local. Tem 8 fragmentos pra gente pegar ali, vamos pegar 5. Tem 3 portais, vamos ativar 2 por enquanto, assim que a gente terminar a história de lá. Aqui falta um fragmento ainda, pegaremos depois, certo? Galera, eu vou dar por encerrado esse vídeo por aqui, vou fazer ele menor, só com relação a testes de gravação e travamento, tá? Aí o próximo vídeo vai ser exclusivo sobre estes ruins. É nóis, muito obrigado a todos e até...